Okay. Hey Malta. What the? Ok. Hey Malta e bem-vindos a mais um stream. Hoje vou jogar Pixelmon. Porque vou ser sincero com vocês, Malta. Eu esqueci-me não só da ordem que ia fazer. Eu acho que os dias 2, os de terça neste caso, seria para achievements, se não estou em erro, mas eu esqueci-me e também não vi nenhum jogo que fosse interessante. Ora, eu quero um que não tenha muitos Violet. Ok, eu não tenho certeza se... Ok, isto é spawn. Creative, action, survival, skyblock. Skyblock. Ok, prison. Sure. Ok. Parkour challenge. Well, maybe. Eu não sei o que é que há no fim daquilo. Mas pronto. Supostamente. Hub? Server. Ok. Pixelmon installation. Oh, store. Okay. Discord. Okay. Yeah. Well, you know what? Fuck it. Let's just go with Pokemon Red. Deixa-me fazer isto no instante. Que assim consigo ver o chat. Shiny? Oh, podem começar já com Shiny. Não. Unless... Ah não, ok, isto é só mesmo para ver, acho eu. Pronto, bora lá começar com o meu favorito, que é o Torchic. Turtwig. Torchic. Ok. And here we go. Jesus. Já? Ok. Já não me lembro de jogar num servidor. Ok, ok. To get started on an adventure, type BRTP. BRTP. Ok. BRTP. RTP. A sério? Ah não, peraí. One of 35 presents? Your coin balance, 3 tokens have been created to your token. Okay. Eu não sei se isto continua a ser como antes. Warp great. What? Oh meu. Ok, isto. Contracts. What the fuck is this? Time to adventure. Ok, ok. Guilds? Gyms. Pocket Center, ok. Hashtag. Warp Heal. Ok. Deixem-me só ver. Agora, summary. Nature. Onde é que está a nature dele? Ui, a nature dele.
Brave. Well, not the best one, but sure. Okay, Nurse Joy. Okay, aquí Poké Center. Ah, okay, random TP or BRTP. Okay, is this and the chest? Okay. Então eu não. Isso parece-me um bocadinho cheat. Global Trade System. Drop crates. Ok, eu não. Elite 4. Ok, vamos simplesmente começar. Eu por acaso quero o BR. Não, TP. What? Oh. Não, obrigado. Vamos lá então fazer RTP. Oh, for fuck's sakes. Fine. Negotiating. Ok, já está de noite. Que nível é que tu és? Não consigo ver que nível. Por que é que eles estão parados? Ok, não interessa. Shiny spawn. Ok, vamos lá simplesmente fazer. Não, ainda não. Iron? Iron. Eu não gosto desta madeira, mas tiver de ser. Ok, eu não sei se este é o melhor sítio. Vamos lá ver. Oh, sério. Bem, vamos lá andar à procura. O que é que deu? Au. Oh, cherry. Ok, nice. What the hell is this? Oh. Ok, então isto é um building? Sure. Asperry? Não, guess. Ok. Vou simplesmente coletar berries. Oh, ok, não. No one has claimed this block. What? Nível 2? Ok, let's battle. Ok, peraí.
Let's get a bar boat. Click here to vote. Are you sure you want to open the following website? Yes, why not? Should I see? I swear. Yeah, okay, prompt. Pelo menos eu acho que é esse o meu username. Eu já não me lembro como ver. É uma boa pergunta. Tiro o ok. Oh, podia ter feito, tá. Vote for this one. Thanks for voting. Soltou? Soltou, ok. Desculpem lá, malta. Ok. O que é isto? God damn it! Ok. Pelo menos já não. Nice. Thunderstone. A shard. Oh meu Deus. Oak trees, okay, finalmente. Can I win against you? Oh no, I fell in love. Ooh, he tackled me. Okay, come on. Confused. Okay, consegui um tackle. Ele está a fazer sweet kiss. Escapa. Come on. Okay. Nice hit. Mobilized. Think I'm gonna lose. Yeah, fuck. Well, avoidance. Okay, não interessa. Eu o que podia ter feito era. Mas eu não quero fazer claim aqui. How do I do this? Oops. Perdão. Não vou conseguir nada, certo? É. Yeah. E que tal ali? É a parte má de estar num servidor. No one claimed this blog, ok. Cool, ok. Below minimum. A low minimum size, what? I
I don't get it. You, can I bl- Fuck. Deixa-me ver se alguém me responde. Oh meu Deus, eu não sei. What the hell is open kit? Menu. Oh meu Deus, que é isto? Não sei o que é isto. Ok, eu não sei de nada, meu. Por que é que está de cor diferente aqui? Isto parece ser uma casa de alguém. Ok. Yeah. Ok, ainda ninguém me respondeu. Também não sei se alguém vai conseguir responder ou não. Oh, ok. I can do this. Yes! Já está aqui, ó. Eu devia ter visto uma crafting table aqui. Não era para saltar, tipo, não consigo ver nada. Não sei como fazer nada aqui neste. Que é isto? Que é isto? Silicone? Ah, ok. Stick.
says. Okay. What? Sure. Okay. Eu queria ver se encontrava. Queria ver se encontrava um bom sítio para fazer snow biome, sério. Por favor. Yes. Isto é wood? É walk wood, ok, nice. Ok, wood é sempre bom. Sério, não, não vai cair nenhuma sapling? Anda lá. Ok. Consegui uma, sério. Ok, não há problema. É um stack. Eu pelo menos isso sei. Oh. Yes! Oh, para. Isso. Ok, capturei o meu segundo Pokémon. Deixem-me só tentar ajudar aqui. P. Salmon. Envio. Ok, eu vou testar o que estou a dizer. Como é que eu digo? Ah, pois.
Estou a ver que ninguém fez casa aqui. O que é fixe. Porquê é que não... What the fuck? Wait. Oh, falta-me um. O que é que eu estou a fazer? Ok, vamos... Porquê é que este aqui não fica... Não estou a perceber... Eu tinha mais tools. Eu estou aqui a minar com a... Ok, 8. 8 deve dar. Ok, que estranho. Ok, não... Oh, ok, virgin. Then how do you make Pokeballs? Ok, isto não me ajudou em nada. Pokéballs. Pokéballs. Oh, it... Espera aí. Oh, já vem com... Ok. Isso é um bocadinho... Um bocadinho pós-estranho, mas pronto. Eles mudaram bastante coisas, então já estou a ver. Ok, já acabou. Está tão escuro que eu não consigo ver. Ora, vamos lá ver. Níveis 9, ok. Não. Nível 10, ok. Já está um bocadinho. Já está um bocadinho para o difícil. Okay. Ok. Bora lá então. O que é que eu quero fazer primeiro? Se calhar devia fazer uma forma normal. Mas eu por acaso não estou a perder fome. Isto não está em survival.
Pumpkin formally. Okay. Okay. What the? To je tu běst. No to byl kekel ten Sonic Boom. Oh, mohl instantáně měl. Quick attack. Si. Two fish, take all. Okay, vamos procurar outro sítio. Mas antes disso, vamos tentar apanhar este. O que é que eu recebi? XP share, a sério? Vamos simplesmente apanhar pokémons. Ok. Também já tenho um da água logo. Okay. quase que ia para lava. Oh, não tem nada. Au. Ok, claramente alguém já esteve aqui. Por causa disto, tem o colo todo que consigamos. Eu ainda não vi, foi nenhum Epicon. Jesus. Damn. Ok, yeah. Não há motivo para fazer uma farm normal. Estou a ver. Visto que. Moonstones, não é isso? The fuck is that? Destroying Pokéballs.
Oh. Goat is a level 7 holy coly. Okay. Certeza que é tipo um Geodude, logo. Oh, Coltic. Não sabia que ia matá-lo com um Sonic Boom totalmente. Ok. There's more sugar cane there, but. Oh meu Deus, estou a chegar às nuvens. Não dá para ver quase nada aqui. Ok, that's way deeper. Tenho man... Oh meu Deus, eu não tenho maneira de descer isto. Ok. O que é que eu posso deixar? Posso deixar isto porque aparentemente não perco comida. Esta, o que é que esta vai fazer? Ok, não preciso. Esta lowers special and increases happiness. Ainda não tenho nenhum Pokémon com preciso disso logo. Agora, tem aqui umas é Orange Berries. E Orange Berries é bom. Ora, muito bem. Bora lá mais. The hell are those? Oh, a sério? São assim agora? Assim, eu não vou fazer nada com Green Apricorns, mas... Se elas são assim agora... Só tenho que procurar uma... Uma... Preto e amarelas. Aquelas parecem ser amarelas, mas acho que são as frutas que eu acabei de. Yeah, são as frutas que eu acabei de tirar. Acho eu. Mas vale ver. Só para ter a certeza. Yeah. Ok. Não era para cair assim tanto. Aquele é diamante? Não, deve ser cristal só. Yeah, deve ser tipo como estes Ruby. Isso.
Evet. Okay. Okay, I'm well. Okay, you queria jogar Pixelmon. Mas estou a ver que eles mudaram demasiadas coisas. Logo vamos ver outro jogo para jogar. Oh, Skull Hero, por que não? Vou já mudar o nome. Sério? Onde raio é que está o... Oh, é só com um L? Yeah. That's weird. Pronto. Já está, já mudou. Press any button. Any key. E agora eu queria restart. Não, como. Oh, a sério? Não dá para fazer um new game? Well, fuck it. Thrill. Head. Okay, front. Okay.
Bem, vamos simplesmente. Try this one. Pick it. I usually no give away my treasure, but I give this to you. Increase magic attack by. Okay. Let's go! Yeah! What the? What are you doing? You're trying to go into the forest? I don't recommend going in there right now. Look at what the forest has done to me. The dentists are acting strange and the forest is aggressive. Well, and they're not really hostile, but let's just say they are being very violent. The way they glare, I'm sure the humans have done something to them. After that day, so many humans have appeared in the forest. You really have to think twice if you want to enter. If you plan to enter the forest, I mean, if you really want to go, that is. Be careful. What aqui? Eu já não me lembro muito bem como jogar isto, mas estou a ver que ainda funciona bem. Gargoyle. Holy sh... ok. Vamos para o treasure. Eu não sei aquelas sininhas que eu estou a apanhar. Acho que já estou um bocadinho ao pé. Eu gostava de ter começado de novo, mas. Ok. Increase attack speed. Sure. Wound. Every 12 seconds create a wall that lasts for 5 seconds. Ok. Shadow. Spirit death. Follow you when you use this channel. Set. Vamos para este e vamos para o tesouro outra vez. Eu não sei o que é aquilo. Ok. Pois é, qual é que é o dodge stitch? Não. Normal. Attack speed increase. Ok. Increase your max health and physical damage. Bora para este. E bora para este, que eu quero ver se encontro. Não preciso de ficar no chão.
Ok, isto. Gargoyle parece ser um bocado abusado. Deixa-me fazer isto, destruir. Eu devia ter destruído também o outro. Ok. Não tenho o suficiente para nada. Berserker. Oh meu Deus. Ok. Bora lá lutar contra o nosso primeiro boss. Ninja, sério? Eu não sei o que é que... Eu não sei o que é que aquilo fez, mas pronto. Iceberg Unstable ou Bone of Swiftness. Ok. Não, vamos destruir este. Oh, fuck. Não sabia que. Vamos tentar fazer upgrade a este. Good for that. Ok. Oh, ok. Nice. Se eu tivesse mais 10 bones, era para fazer level up ao outro, mas não tenho. Eu não sei o que é aquilo. Ok. Vamos continuar a vir para aqui. O que raio que é isto? He who governs the sacred treasures will not escape the curse of ruins. Não. Critical deals of his own. Oh, já devia ter começado. I'm dead. Ok, eu não sabia o que era aquilo. Não tenho nada. Outra vez.
Ok. Então, espera aí. Porquê é que diz que eu posso entrar aqui também no AML? Ok. Tenho de me desviar mais. Ah! Oh, aquilo cura, ok. Ok, tesouro ou vamos para isto. Oh, não, não dá para. Então vamos para este. Oh, eles têm ataques diferentes. Oh, meu Deus. This feels like a good opportunity. Check. Oh, fica mais barato. Quanto mais rápido for, fica mais barato. Ok. Why not? Mage. Oh meu Deus, o que é isto? Great Warlock. Abyss. Abyss Spike, Abyss Meteor. Damn! A única coisa que posso fazer é esta aqui, mas não. Não quero, ok. Explosion. Oh, ele tem literalmente mana. Ok. Oh meu Deus! Wait. Search? Oh meu Deus, isto cada vez fica melhor. Demon King Sha.
Yes, please. Ok, eu acho que aquilo... Why did you do that? Oh, but I need to go back to the temple. Since you're here anyways, you may as well receive a blessing. Do you have money? I don't really need it, it's just you need gold to receive the Demon Lord blessing. Yes, please. Oh, meu Deus! Ok, eu preciso de alguma coisa para curar. Too much. Okay, algo que seja para curar. I have two now. Restores 34. Ok, deixa-me ver primeiro o que é que há aqui em baixo. I am Groot. Ok, não há mais nada. Mais vale. E vamos para este. Something has happened. I said my farewells to the ancestors and came to perform the ritual. The humans have invaded this place. The sacred shrine or race has protected all this time. I'm in so much trouble with my grandfather. Help. Please, before they take the power of our ancestors. I'll give you this essence I have if you help. Thank you very much. I will pay you. The human used a strange device and headed to the underground giant to steal the power of his ancestors. Humans are very scary, so avoid them and destroy the device they set up. If you hurry and destroy the device, my grandfather will arrive soon and kick the humans out. Keep that in mind, humans are too strong, so stay hidden and destroy the device. Okay. Destroy. Oh meu Deus, sério? E se eu usar isto? Oh, for fuck's sakes. Wait!
can fucking destroy them. Já percebi como é que é. Esconde-te aqui. Deixa eu passar. Agora. Destrói. Oh, tinha um chest aqui. Enter. Thank you. Thank you so very much. I can't feel the power of the device anymore. Now my grandpa will arrive and chase them all. I'll give you this essence like a promise for doing chores, but if it's for the savior of our race, I'm sure my grandpa won't have any complaints. Thank you very much. Okay, I think studies. Thank you, but I prefer the dark one. The dark shadow prince or something. Oh meu Deus! Jogar com mais calma mesmo. Oh, espera aí, eu acho que ele morreu instantaneamente por causa do Shadow. Yep. Não! Com 14 de vida, eu nunca vou conseguir derrotá-lo. Oh, for fuck's sake, at least let me heal. Well, I'm gonna die horribly. Maybe I have a chance with this. Yeah. Ok, primeira fase, aquilo foi maravilha. Mas eu tinha 2 de vida logo. Yeah, the enemy gain XP from your defeat. Damn. One more round. Pois. For the fans. All the way. Come on, give me something. Give me 10, sure. You look poor here, take it, Chris. Okay. Okay, attack. Critical. Já para este.
Da. Oh, Ryder. Dead but walking, the outside world is full of surprise. Yes, thank you for your help. This is probably a good time to reward you, no? I'm the spokesman of the mist and I serve the god of mist. I'll share the grace of the mist god. Nice! Okay. I'm spending it. Okay, Arash. Okay. Now, definitive amethyst. Okay, just skeleton bomb now. Just Facebook. Okay. Tenho vindo quase para todos os... Until oh, you're unstoppable. Ok, não é que eu precisasse neste, mas pronto. Mine, when you use the equipment. And mine's 10 gold. When you kill an enemy with a pickaxe, there's a. Ooh. Oh, but. Wait, I don't have projects. Project. I choose this one and I enter. E se não estou em erro, este aqui é mais caro. Yep. Vamos ver se consigo fazer. Ok. 10, nice. E se calhar até consigo. Se calhar até conseguia outro, mas. Outro melhor neste caso. Salta, pá. Ok.
recuperar a vida. Um bocadinho que seja. Ok. Mais dinheiro. Ok, posso comprar qualquer coisa disso. Não consigo comprar isto. Ok. Ok. E ok. Quanto é que custa? Vamos lá ver. Normal text I can say. Ok, não. Esta. What is this? Ok, estou a ver que eles inventaram muita coisa. Wait. Ok. The hell is this? Ok, vou ouvi-los todos. Another. Oh, for fuck's sake. Tá. Isto é como jogar ganja, tipo. Nunca se sabe se é bom. Ok, vamos abrir este. Foolish and large chest, the great key have a right to open you up and reveal your secrets. It's a boss, isn't it? Okay, vamos embora. Alguma coisa que me cure, senhor. Okay, sure. Oh, aquilo é meu, ok. Genie. Nah, destroy. Eu ainda quero chegar a nível 2 com este.
Okay. Boss battle. Oh, isto também são plataformas, ok. Ah, acertou-me. Ok, primeira fase está. Agora só tenho que fazer isto. Shit. Oh, come on! Já me esqueci como é que se fazia. Skills obtained 5, items obtained 8, total damage 8. Damn, okay. Pronto, malta. Ok, o stream não correu assim tão bem como eu estava à espera. Especialmente por minha foi da minha parte, eu não me preparei. E ainda tenho de ter atenção ao que é que eu vou ver o vídeo, vou ver o que é que disse que ia fazer, especialmente para amanhã, porque eu já não me lembro. Eu sei que quinta-feira era League, sexta-feira seria Apex, mas o Apex não dá para streamar muito bem. Eu logo vou experimentar Valorant, se der, fixe. Se não der, vou ter de ver outra coisa. O dia 2, hoje de terça-feira, seria para Achievement Hunter. Achievement Hunting. Só que eu não sei jogos muito bons para fazer Achievement Hunt. Logo, se calhar seria mesmo só fazer jogos que eu gostasse e que queiro os Achievements. Mas ok, pronto, malta. O stream é pequenino, mas eu irei vir com mais força, com mais ideias amanhã, espero eu. E até lá, eu irei vos ver no próximo stream.